Gente, essa daqui é a parte 3, parte 4, aqui, mostrando minhas comidinhas de geladeira. E essa daqui é só do congelador, né, gente? Então vou ser bem rápida aqui. E, gente, dessa vez é só 2 minutos e 1. E, gente, dessa vez eu vou gravar essa última vez, que vai ser a parte 4 da geladeira. Se o vídeo acabar, gente, eu vou continuar lá no Shorts. Então, vai lá no Shorts ver a nossa continuação desse vídeo aqui, porque senão não vai dar não, gente. Não vai dar não. Então, bora lá, né? Gente, começando aqui, eu vou falar bem rápido. Tem aqui, gente, essas minhas duas... Eu vou também fazer explicação lá nos comentários sobre como que eu faço ela e tal. Uma lasanha de frango e uma lasanha de carne. Sim, então vai ser duas lasanhas. Não é tanto do meu tamanho, mas tudo bem. E temos também duas pizzas. Cadê a outra? Temos duas pizzas. Uma de calabresa e outra de 4 queijos. Também vai mostrar a continuação, gente. Ó, duas pizzas, bem, né? Isso aqui, que não precisa nem explicação, que é coisinha, né? Um brinquedo que eu tinha outro laranja, gente. Tinha um laranja que era assim um peixe, era formado de um peixe. Só que eu perdi ele, até agora eu procuro, mas eu não acho. E tinha ele, que era o peixe de verdade, e esse amarelo. Só que assim, eu perdi, e esse aqui amarelo, até agora eu não sabia qual era. Então esse aqui eu finjo que é o peixe, gente. Sim, eu finjo que é o peixe ele. Gente, então, o vídeo já vai acabar de novo. Mas, gente, vai agora lá no Shorts ver a nossa continuação das comidinhas, tá bom? Um beijo e até lá no Shorts.